Fete, como é que é, Fete? Amanhã, vai estar de virote, vai falar, fazer o quê? Vai vir a aqui não, nós tá de virote com o Fete. E vamos virar o dia bebendo, né, Fete? É isso aí, Dudu. A segunda bebendo. Não vai ver. Não vai até mais dar. Ó o Fofão. Meu enteado, Fofinho. E o Fofão de guerra. Fofão e o Fat Play. Ei, Fat Play. Nós tá aqui de virote. Desde ontem. Vai encaixar o dia todo. Vai entrar pela manhã, tarde, à noite, vai gerar o dia todo. Vai gerando. Tudo conta do Fred. Fred é bom, Fred Play. Aqui é nós. Fred Fan. E depois é nós de novo. Vai botar fé que o Fred tá aqui. Mais tarde o Fred tá com o bonde dele. Viu? É as novinhas dele. Não vamos depois botar ele pra dormir. Viu? Daqui a pouco dá uma botada na roupa pra dormir. Vamos dar certo e vai dar certo.